Qual a diferença entre DTM e bruxismo? Eu vou te explicar. Meu nome é Jéssica Carminati, sou cirurgiã dentista com foco em tratamento de DTM e cirurgia bucomaxilofacial. Também tenho DTM e aqui vai a explicação. DTM é a disfunção temporomandibular, uma doença que pode acometer os músculos do rosto, a articulação temporomandibular, que é a famosa ATM, e estruturas associadas, tanto de um lado quanto do outro. Já o bruxismo é um hábito de ranger os dentes, apertar ou manter os dentes encostados. Esse hábito ele pode acontecer com você quando você está acordado ou está dormindo. Você sabia disso? Não? Então comenta aqui embaixo. Um abraço, galera. Até a próxima. Fui!